Ao entrar na casa, a cena chocante. O menino de 3 anos, que tem paralisia cerebral, desacordado. A sonda e o aparelho de oxigênio estavam desligados. Do lado de fora da casa, a mãe do menino estava transtornada e assumiu que desligou os aparelhos que forneciam alimentação e oxigênio para o filho. Aí você tirou o oxigênio da criança? Tirei. tirei Mas o médico não tirou. disse que ele tinha que ficar o oxigênio? A casa em que a mulher vivia com dois dos oito filhos era monitorada por conta de uma denúncia de tráfico de drogas. Ao chegar ali no local, nós encontramos vários usuários sob forte efeito das drogas. Estavam todos alucinados, mesmo, inclusive a mãe da criança. E ao adentrar o imóvel, encontramos a criança desfalecida sob o sofá, ao lado dela, uma máquina de oxigênio e uma sonda de alimentação. E as duas desligadas, e não sabemos precisar há quanto tempo essas, esses aparelhos estavam desligados e a criança sem os devidos cuidados. O socorro rápido da equipe da força tática do sétimo batalhão foi crucial para evitar a morte do menino. Agora ele e a irmã de cinco anos serão acompanhados pelo conselho tutelar e assistência social. Esta a observação agora é, pela responsabilidade da UPA Brasicom e também das assistentes sociais lá do abrigo, que, que quando chegaram a criança, a criança estava com a glicemia muito baixa. Se não fosse acolhida aquele momento, não estaria mais convida. Segundo a polícia, as crianças viviam em situação de risco. Num ambiente totalmente insalubre, sujo mesmo e assim, aterradora a, a situação ali. A mulher foi presa por tráfico de drogas e pode responder por crimes previstos na lei de proteção à criança e ao adolescente.